Salve minha tripulação! Quem tá falando aqui é seu capitão Blade Star 17, trazendo o primeiro embate das nossas Olimpíadas de Beyblade caseira aqui no nosso canal Oficina de Base. Então vamos começar, e as duas Beyblade que vai começar a batalha de hoje é o meu Bey principal, Shadow Clone da Summer, contra a trituradora de aço. Lembrando pra você que vai valer 5 pontos. Então, sem relação, bora ver quem vai ganhar essa batalha. Só peço pra vocês seguirem no nosso Instagram, que é o @isalbladeoficial. Então vamos começar! Então bora começar, receba galera, aqui é melhor que Globo e Netflix, vamos lá. 3 do Larwin, primeira batalha, galera. Vamos lá, vem pra ganhar. Eita, galera, o primeiro embate, vamos ver. Então, meu parceiro começou. Eita, e agora? Atomic! Toma, meu parceiro! Lançamento pra fora da arena. O primeiro ponto vai pro Shadow Clones das Sombras. 1-0 no placar. Vamos lá, galera, segunda batalha. Começou, galerinha, a segunda partida, bora ver. Eita, galerinha, agora, vai lá! Alright, Atomic! Caraca, véi! Feitiço voltou contra o feiticeiro, mas de boa! Bom, vimos aí que o ponto foi da trituradora de aço, fica empatado de 1-1. Bom, galera, vamos lá, o placar 1-1. Eita, galerinha, que isso, meu parceiro, receba! Vamos lá, galerinha, próxima batalha! Vamos lá, é agora! Alright, é agora! Atomic! Toma, meu parceiro, receba! Ele não consegue marcar o segundo ponto e agora nosso placar sobe para 2-1, galerinha. É, galerinha, 2-1 no placar, vamos lá. Eita, soltou a armadura, mas de boa, galera. Vamos lá, é agora. Para finalizar, agora, pum, toma, eita, pega. Caraca, e reviravolta, galerinha. Meu parceiro. Por essa eu não esperava não, rapaziada. Coitado do Shadow, mas de boa. Caraca, galerinha, nenhuma das Beyblades quer perder. Querem avançar para conseguirem ganhar a nossa medalha de ouro. Bom, como vocês já sabem, quem marcou aí foi a trituradora de aço. Agora o nosso placar fica 2-2 e fica empatado. É, galerinha, 2-2 no placar. Vamos continuar. Vai, tá soltando, não sei porquê, mas de boa, galera. E agora, vai lá, Shadow! Toma, caraca! Ambas as Beys foram expulsas, isso significa que ninguém pontua nessa batalha aqui. O placar continua de 2-2. Caraca, meu parceiro, sem dúvida, essa batalha aqui tá muito acirrada. Bora continuar as nossas Olimpíadas de Beyblade caseira. Aqui é melhor que Netflix e Globo, recebo melhor. É, galerinha, que batalha mais acirrada estamos tendo hoje. Mas de boa, vamos começar. Bora lá, galerinha. Eita, a armadura agora ficou. Essa daqui eu não tô gerando o negócio. Caraca, de novo, galera. De novo, meu parceiro. Bom, na hora que eu ia lançar a trituradora de aço, a guia dele de peso acabou saindo, rapaziada. Isso deu uma desvantagem pra ele, mas meio que ajudou, porque eles empataram. Novamente, nosso placar continua de 2-2. E, galerinha, se você tá gostando das nossas Olimpíadas de Beyblade caseira, galerinha, deixa o seu likezão, se inscreva no nosso canal e ative o sininho da notificação. Belezura, galera? E também clica aí embaixo no botão de hypar pra ajudar o nosso canal a alcançar mais público. Então, bora continuar. O placar continua 2-2. É, galerinha, só dando um empate, receba. Bom, rapaziada, infelizmente a guia de peso da trituradora de aço se perdeu e não vai ter como continuar com ela, mas de boa, vamos continuar mesmo assim. Eita, galerinha, vamos lá, placar 2-2. Vamos ver quem vai vencer. Caraca, agora vai lá, Shadow, mostra o seu poder, destrói ele. Toma, parceiro, agora, toma. É, receba, galerinha, lançamento pra fora da arena, mais um ponto pro Shadow. Agora nosso placar sobe para 3-2. Sim, meu parceiro, fica agora 3-2. Então vamos continuar, receba. Bora continuar, o placar 3-2, receba, galera. 3 número 1, bora lá continuar. Olha lá, Shadow. Eita, galerinha, o Shadow vai mostrar o seu verdadeiro poder, porque ele é a bem soberana das Beyblades no terceiro rank. Agora, I am the Alright, é agora, galerinha, para destruir essa Bey. Já era pra ela, não tem como vencer o poder do Shadow. É agora, já tô sentindo o poder do Shadow emanando agora. Atomic, toma, meu parceiro. É, foi um Atomic fraco, mas de boa. Bom, agora nosso placar fica 4-2.
vou marcar na próxima batalha, ele vence. Então vamos continuar. E galerinha, as pessoas que comentaram no último vídeo, salve Zé da parte 3, primeira pessoa aqui, tá aparecendo aqui. A próxima palavra que eu vou mandar vocês comentar aí embaixo é Beyblade caseira, viu? Porque no último vídeo eu pedi pra vocês comentarem Olimpíadas de Beyblade caseira, que é a abertura, o vídeo vai estar na descrição. Então vamos continuar. Bora lá, galera, essa daqui pode ser a última batalha, mas bora continuar, tudo pode acontecer. A esperança é a última que morre. Vamos lá, com a armadura, olha aí, com a armadura. Vamos lá, vamos ver quem vai vencer. Agora chega, toma, meu parceiro. Eita, lançamento firme pra fora da arena, já era. 5-2, o vencedor já foi definido. O vencedor que vai disputar a nossa medalha de ouro é o Shadow com o Anjo das Sombras. Tá aí, galera. A nossa batalha de hoje, o vencedor já foi definido, Shadow Clone das Sombras. Essa Beyblade que vai disputar sexta-feira a medalha de bronze. Já amanhã, galerinha, a gente vai ter o Colossal Titânico contra a Respiração das Sombras. E quem vencer vai enfrentar o Shadow Clone das Sombras para disputar a medalha de ouro. Quem perder na final vai poder também ganhar a medalha de prata, entendeu? Então temos a medalha de bronze, a medalha de prata e a medalha de ouro. Bora ver qual das outras Beyblade vai conseguir vencer e ganhar a medalha de ouro. Então tá aí, rapaziada, o nosso vídeo hoje aqui no canal Oficina de Beis, o vencedor, é claro que era pra ser ele. Shadow Clones das Sombras conseguiu empatar várias vezes, mas conseguiu se consagrar no final o verdadeiro vencedor com seu poder Atomic. E aquela famosa frase continua a ser dita: o Shadow não ganha, ele humilha. Então compartilha esse primeiro embate aqui das nossas Olimpíadas de Beyblade caseiro, porque aqui é melhor que Netflix e Globo. Receba melhor. Então tá aí, galera, o nosso vídeo hoje. Se vocês gostaram, deixa o likezão, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação, beleza, galera? Olha do jeito que tá o estado da minha mão, mas de boa. Bom, antes de finalizar, como vocês já sabem, eu vou deixar na descrição as aberturas das Olimpíadas de Beyblade caseira, beleza, galera? Mas eu vou deixar incrível isso na medição no card final, uma batalha de entre um Beyblade Brush, um Beyblade X lá do canal e Scarlet Brush pra vocês assistir, que o card vai aparecer aqui, beleza, galera? Então tamo junto, é nóis. Agora é 3, 2, 1. Lero Whip, você já sabe, receba o poder do Shadow Clone das Sombras, o meu Bey principal, Atomic!